estou procurando a melhor oferta de hotel em um monte de sites. Aqui você trabalha todo. Deixa o privado fazer isso. Fale, I am ready! Eu estou pronto. Olha para lá todo mundo. Fala, fala. Fala, hi, howdy tunes. Mais alto, olha para lá, fala. Hi! Hi! Howdy tunes! Howdy tunes! Fala, we love! We love! Olha para lá, fala, we love! We love! The dinosaurs! The dinosaurs! Vamos lá, everybody! Classes now, and they love them.